Você é uma piada! Uma piada viva! Você não existe! Você não vai pegar? Agora é a sua vez! E foi você que mandou a peteca para outra dimensão! Um dia esse macaco reconhece que eu sou bom em alguma coisa! Babusca! Isso aqui é perfeito pra jogar paredão! Eu vou treinar um pouquinho, aí o Albert vai ver! Quem ousa me destravar? Não adianta se esconder aí atrás, garoto. Minha câmera fica deste lado. Eu sou o Capitão Newton Bavisky, mas meus amigos me chamam de Nilba. Quer dizer, Capitão Nilba. Oh, um capitão. Muito bem. Por me libertar, vou lhe conceder 3 respostas. Respostas? Não eram desejos? Não sou um gênio da lâmpada. Putz, que chato. Chato. Eu estou te oferecendo o meu conhecimento ilimitado sobre qualquer assunto. E você acha chato? Desculpa aí, mas achei esse negócio de resposta meio chato, sim. Muito bem, Capitão Garoto. Se mudar de ideia, eu vou estar por aqui. Nilba! Ele te ofereceu respostas a qualquer pergunta e você não aproveitou? Sei lá, queria que ele me fizesse ganhar na loteria. Mas perguntas? Ele te deu a chance de responder as questões mais profundas que alguns cientistas dariam a vida pra descobrir. E você achou chato? Achei. Calma, se eu quiser eu ainda posso voltar lá e perguntar o que quiser. Mas o que a gente vai perguntar? Acho que é muita responsabilidade para a gente decidir. Tive uma ideia. Eu encontrei um sábio numa caverna que me concedeu 3 respostas a qualquer pergunta. E achei melhor decidir o que perguntar com toda a tripulação. Por isso, precisamos decidir que perguntas o capitão levará ao sábio da caverna. Como é que a gente sai daqui? Qual é o sentido da vida? Como se faz um pato ao Por molho de todo super-herói veste a cueca? Qual era o verdadeiro nome do Dr. Smith? Perigo, perigo! Pessoal, isso não está funcionando! Tive uma ideia! Escrevam as perguntas num papel e coloquem aqui dentro! A gente vai sortear as perguntas! Pelas 7 faces do Dr. Lau, essa ideia de sorteio não foi muito apropriada. Era isso ou a gente não ia ter pergunta nenhuma. Bem, agora que estamos aqui, vamos em frente. É melhor eu esperar aqui. Pode deixar comigo. Não vá fazer nenhuma bobagem, hein? Você acha? Que eu posso fazer de errado? É só fazer as perguntas. Seu sábio... Olá, seu sábio. Vejo que você voltou. Mudou de ideia. Prepare-se para fazer as perguntas. Eu posso sentar aqui nessa pedra? Sim. Nessa ou nessa? Você pode se sentar em qualquer uma dessas pedras. Essas 2 perguntas que eu fiz não valeram. Valeram? Valeram, sim. E essa foi a sua última pergunta. Mas... Babusca! E aí, como foi? Fez as perguntas? Ele respondeu? Sim. Ele respondeu sim. E aí, me diz?
Calma, calma. Amanhã cedo eu digo quais são as respostas pra todo mundo. Ah, está bem. Dilma! Ai, se eu não descobrir essas respostas, vou ser conhecido como o capitão mais bocó de toda a galáxia. Silêncio, pessoal! O capitão vai dar as respostas. Vamos lá. Primeira pergunta. Por que os super-heróis vestem as cuecas fora da calça? Aquilo não é cueca. É um protetor inspirado nos uniformes dos jogadores de futebol americano. Segunda pergunta. Como fazer um pato ao molho plutônio sem estragar o fogão? Resposta. O molho plutônio deve ser aquecido no micro-ondas e só depois levado ao recipiente do pato. Então era isso! Terceira e última pergunta. Qual era o nome completo do Dr. Smith? Zachary Smith! Exatamente! Zachary Smith! Você sabia? Sabia sim. Só queria checar se o cara era sábio mesmo. O cara é bom! Poxa, aquele sábio era bom mesmo, hein? O que foi? Aquelas respostas são minhas e não do sábio. Que piada é essa? Eu acabei não conseguindo fazer as perguntas e tive que descobrir as respostas por minha conta. Fui eu que descobri aquilo tudo. Ah, tá bom. Eu vou acreditar. Você acha que você me engana, Nilba? É sério. Você é uma piada! Uma piada viva! Você não existe!